Eu tô vendo o mal que você quer fazer pra ela. Eu acho que ela sabe, será? Não. Calma aí, eu vou estacar uma vez aqui. Tô indo. É essa. Meu Deus, eu achei devia que eu ter cancelado, né, mano? Que isso, mano? Tava pegando biscoito aqui no meu prato. Você acha que eu não vou em cima, mano? Que cara bom dia. Tá bom, né? Como a Nico não tava com o terceiro hit destacado, ela não ia me dar dano. Eu cancelei o combo dela com o meu W, porque eu tava debaixo da torre, então eu não podia atravessar e me combar. E o Talon tava 4, né? Então é impossível dele me matar. Se ele tivesse 5 ali, eu já acho que não ia dar. Porque daí eu não ia ter HP e ele ia me dar dano demais. Quer dizer, eu não ia ter dano e ele também ia me dar dano demais. Nossa, jantaram meu jungler já, mano. Eu tô dando desengage aqui. Ele tem ult? Não. Ele achou que eu ia desviar, mano. Boa! Cara, não acredito que a gente ganhou isso daqui não, mano. Sinergia. Big Synergy. Imagina quando nós dois tiver de malho, pô. Incomodando esses caras, vai ser incrível. Ah, pra mim faltou um pouquinho pra Bork. Mestre é o elo que eu quero parar. Alguma dica? Mano, a primeira dica... Eu ia falar pra farmar, mas olha o meu farm, né, mano? Mental, aí eu... mental é o mais importante. Eu já me refutei. É, mental. Olha lá o Raul. Quando ele joga flex comigo contra mestre e grão-mestre, ele dizima os caras. Porque a gente tá em time, o metal dele tá como? Tranquilinho. No platina, mano, o cara é o Coringa, tá estocado com 0 pontos. No platina 4. Mental é muito importante, pô. É só tu não tiltar e sempre tentar dar o seu melhor. O que vem depois é tipo micro interações, que é o micro do micro, tipo você, Johnny, conseguir prever a ult do Malzahar e voltar atrás com o Edu Yone bem quando ele tilta, assim conseguindo cancelar a ult dele. Vai fazer muita diferença na hora de você sair do diamante. Eu não sei porque eu flechei na realidade, se era só eu lutar. Aí eu flechei pra ignorar o dano dela, pra não tomar o dano, foi pra isso. Esse daqui é um exemplo que eu acabei me lembrando depois, então eu tô vindo agora pra mostrar pra vocês, que é você saber todas as interações do jogo, não necessariamente só as do seu campeão. Aqui eu atravesso a parede de uma maneira específica que o Mordekaiser não sabia atravessar, ele não sabia que dava pra atravessar a parede, eu saí vivo por causa disso. Isso é uma interação de terreno e uma interação de campeão, e eu tô usando as duas ao mesmo tempo pra ganhar vantagem em cima do cara. Isso daqui é um bom exemplo. Olha aqui pela visão do Mordekaiser como ele não sabia fazer e ficou ali parado sem conseguir atravessar e não conseguiu me matar por causa disso. Cara, eu mecanizei demais esse cara. Meu Deus do céu, o que que foi isso? Mostrei pra ele o spacing de um monstro. Eu sou muito um mini Cortez, Raul. Não é, não. Sou sim, Raul. Eu já fiz até vídeo com foto de garota no na thumb. E postei com o nome de uma palavra só. Não sei se é uma boa ideia levar essa torre. Deu. Eu sei o que é uma boa ideia, Rafael. Não pegou. Tiltei.
Foi quase, valeu a tentativa. Foi perfeito. Morreu. Sai. Ah, ele me dá slow, mano. Devia ter. Eu tentei exaustar ele pra sair, mas ele me deu slow do quê, mano? A Nami, cara. A Nami me deu slow, mano. Com uma tecla que deu 56 de dano, ela me matou, Raul. Eu queria muito entender porque nossa bot lane tá na side ainda, velho. Quanto e a bot lane pode... deles também. O que tá acontecendo, Rafael? Platinum? Ah, na verdade, Golden. Opa! Malditos Golden. Eles sabem muito o que estão fazendo. Damn it, Golden. Goldens. Aqui, aqui, aqui. Ai! Levanta alguém aí. Errei. Mata todo mundo. Quadra, quadra. Where is my quadra? Isso foi um triple. Triple, triple. Where is my quadra? Where... Ô, filha da... É um Talon, cara. O que você tá fazendo? Eu vou divear ele, óbvio. Ele tá brincando porque ele não sabe que você tá esperando o wave, cara. Tadinho dele, Rafael. Eu tô dando confiança pra ver se ele avança, mano. Cadê essa wave? Tá demorando demais, não dá mais tempo, mano. Desisti. Cara, por que o wave demorou tanto, mano? Porque tinha acabado de sair uma. Que depressão, pô, mano. Cara, o que você... Mano... Sei lá. Por que esse cara tá jogando side, velho? Ele perdeu todo o CS, mano. Acabei de doutrinar dois malucos. Eu tô imenso. Eu já tenho a minha Gumi. Eu tô muito mal, dando muita slow. Opa. Eu estou vendo um safadinho. Eu tentei atravessar a parede. Ainda bem que eu não atravessei, senão ele tinha saído vivo. Mano, o item que me deixaria mais mal aqui, por incrível que se pareça, é uma armadura do defunto. Eu vou tentar fazer mal pra alguém. Ela já tem attack speed suficiente? Ah, mano, o Kong flechou pra levantar ela. Eu ia dar o meu cortes e combo todo bonitinho ali, mano. E o Kong só flechou pra levantar ela. Um flash 3 ult no ADC 3-3, mano. Olha o cara, ele nem anda, mano. Muito chato, é muito chato dois caras com essa build, pô. Muito chato, mano. E ainda tinha uma Leona batendo nele. Eu vou da base, vou comprar uma sedenta e vou dar um Cortesias Comboro. Alguém vai ser combado, meu mano. Ela saiu viva com o HP! E você morreu! Não. Caralho, mano, eu achei que ela já tinha morrido, daí eu nem me esforcei. Nunca mais vou ser o mesmo depois dessa play, Raul. Nunca mais. Mano, esse stun pegou em mim, cara. Ah, mano. De onde eu tô indo? Não sei.
Calma, Raul. Vamos lá, Raul. Que foi isso, mano? Que combo, de verdade. Sim. Opa. Eita. Esteira aqui. Completei a build. Mano, olha meu tamanho. Eu tô maior que o inibidor, mano. Eu só não vou comprar um elixir de ferro, porque senão eu vou ficar tão grande que vai começar a me atrapalhar usar as skills. Eu vou perder a noção da range do boneco. Porque a range não aumenta, tá ligado? Só o meu tamanho. E isso atrapalha muito na noção de até onde vai o Q do Yasuo. Deixei o cara sair vivo porque eu queria dar um Cortez e combo. Dois caras do nosso time morreram. Ih, mano, não tem isso, mano. Agora sim, mano. É sobre isso, hein? Entreguei o jogo, mas fiz. Só mais tu, Raul. Só mais tu. Safe. O que importa é que eu fiz, mano. Tô chegando. Flank. Flank do MF. Meu Deus. Só sai, mano. Rafael, só sai. Empurra o meio. Vai pro meio. Eles estão aqui. Vamos brincar. Não. Vai pro meio. A gente vai perder. Quero ganhar. Vídeo legal. Já terminou a hora de brincar. Vai pro meio. Caralho, cadê você no meio? A Nami saiu com um de vida. Eles deixaram eu sair vivo, por quê? Porque eu atrapalhei eles. Eu vi. Não aguento mais, cara. Ah, não acredito que eles fizeram isso. Por que você tá me fazendo jogar com isso daqui, velho? Merda. Tem três caras aí, tá? Eu já morri. Mesmo que eu mate o cara aqui, eu não vou conseguir sair vivo dos outros. O Kong tinha que ter ido pro dragão e ele veio tentar me ajudar, não entendi. Acho que já foi, pô, já perdemos. Nossa, MF até que jogou bem ali, rafou todo mundo, mas... Eu acho que a gente não perdeu por causa da sinergia da comp, tá ligado? É muito fácil da gente jogar. Ela pegou. Muito safe. E ainda matou a Kai's. Vamos ganhar agora esse spam, mano, enquanto a Kai's tá morta. A gente tem 20 segundos de power play. Raul? Don't worry. Deixa eu te contar duas paradas, mano. Uma é que você não usa o E à toa, porque... Sai daí, cara. Porque ele te deixa vulnerável. E a outra é que você não usa o Q pra frente. É só segurar aqui, pô. Tá safe. Mas a nossa power play acabou, mano. Ah, mano, olha onde esse cara tá indo. Meu Deus, a MF quase me matando. Eu vou ter que flechar. Uou. Ah, mano, eu me matei porque eu fui ajudar numa play que eu sabia que não ia dar certo. Eu acho que a gente não consegue ganhar o jogo disso agora. O cara tá mutando. Ele tá focando em mutar. Eu vou ter que fazer bandana, mano. Se é que o jogo não vai acabar agora. Ele vem reto em mim e muta. Não era pra fightar isso, mano. Eu só queria tirar eles dali, velho. Eu só queria tirar o... Se a Leona... Não. Perdemos. Mesmo se ela limpasse ali. Porque eu quis dar um curto de combo, Raul. Não, porque eu tô trolando também, pô. F.